As últimas noites que eu passei na casa da Betina, uma pequena parte da minha mão esquerda começava a suar frio. Momentos antes da gente apagar a luz para dormir. Sempre que isso acontecia, um riso frouxo tomava conta de mim. Aí a Betina perguntava por que daquele riso. Sei lá. Na verdade, não sabia exatamente o motivo. Aí uma certa noite eu comecei a rir daquele mesmo jeito. Betina já tinha dormido e tinha esquecido de apagar as luzes. Ainda deitado na cama, eu fiquei olhando para cima. Jesus. Jesus estava preso numa cruz na parede atrás da minha cabeça. Sei lá, Betina devia ter o colocado ali para protegê-la. E eu? Aquele Jesus também me protegeria? Não. Eu não. Não fiquei pensando naquilo por muito mais tempo, porque eu estava mais preocupado era com o suor da minha mão esquerda, que persistia, persistia. Aquela foi a primeira noite assim que eu perdi totalmente o sono depois de fazer amor com Bettina. Ah, ela me exauria, exauria. Era uma mulher incansável. Ela dizia que só depois de conhecer muitos homens tinha sido comigo capaz de atingir o orgasmo comigo. Não sei se ela falava isso só para me agradar, mas não importa, era bom ouvir ela falar aquilo, viu? Era bom. Ela também dizia que o meu pau era o maior que já tinha visto. Ela chegou até a medir com uma régua. Betina representava tudo que eu sempre detestei. Mas tudo. Não, tá certo, tá. Tá bom. Ela era assim, uma mulher muito bonita. Ela tinha um rosto assim de feições finas, um corpo, corpo assim bem torneado, assim, sabe? Mas só que praticamente coberto de tatuagens. Não, a bunda. A bunda era branquinha, branquinha. Em termos, né? Pois tinha marca de biquíni, assim, marca de biquíni. Outra coisa que me desagradava, marca de biquíni não dá. E não era só isso, os peitos dela eram de silicone. Silicone. Sem contar que ela não trabalhava, nunca havia trabalhado e não tinha intenções de trabalhar. Então, uma coisa que eu tenho desprezo é por vagabundos e dondoca. Tenho desprezo. O pior era o fato dela me impedir de trabalhar. Ela assim exigia de mim todo o meu tempo e como eu trabalho por conta própria era um desastre. Tinha meses que eu não fazia nada. Eu só me dedicava a ela. Ai, cara. Estava apaixonado. Minha mão suava. Ainda naquela mesma noite, quando a gente estava fudendo pela segunda vez, Bettina virou assim de bruços e eu fui por cima dela. E como sempre, eu me deparei com aquela serpente colorida, assim, tatuada nas suas costas. O rabo da cobra começava na região lombar e percorria todo o dorso da Betina até chegar na sua nuca, onde da boca aberta da serpente saía a seguinte frase: Bem-vindo ao inferno. Eu mordi aquela frase. Mordi o pescoço de Betina. Eu achei que eu fosse broxar, mas pro meu alívio ela gozou e a gente parou por ali. Na verdade, eu brochei, mas só que ela não percebeu e dormiu logo em seguida. Eu fiquei ali, olhando aquele corpo lindo, todo pintado, estendido sobre o lençol. Foi aí que a minha mão começou a suar novamente. Eu olhei para Jesus Cristo, me lembrei da frase: Bem-vindo ao inferno. Eu senti um certo pânico. Estaria eu no inferno? Parecia uma maldição. Nem olhar para outras mulheres eu conseguia. Eu nunca fui fiel, nunca. Por mais apaixonado que eu tivesse, eu sempre apreciei as mulheres. Eu nunca resisti ao encanto dessas criaturas. Eu saía com uma, com duas, com três. A única vez que eu saí com outra, quando eu estava com Betina, eu sentia assim uma culpa, mas uma culpa terrível. Não, ó. Eu sempre fui muito leal com as minhas esposas, sempre. É que trepar com diferentes donas é um prazer à parte.
independente assim de qualquer casamento, é uma virtude. Quem a tem sente-se na obrigação de exercer. Eu sou um fodedor, sou. Mas eu nunca descuidei das minhas mulheres, viu? Nunca. Tenho duas filhas. Dizem que todo homem que é realmente promíscuo sempre tem filho do sexo feminino para aprender a lição. Meus casamentos terminaram. Eu não sei a razão exata, mas eu acho que talvez seja porque eu sempre tive vícios. No meio daquela noite eu descobri, eu tava viciado em Betina. Isso nunca tinha me acontecido. Ficar viciado em apenas uma mulher, uma tatuada que existia no vazio. E era mais fácil eu culpá-la assim por esses meus sentimentos compulsivos, incontroláveis. E foi o que fiz. Eu me levantei decidido e falei: Betina, Betina, acorda, acorda. Eu tô indo embora e não volto mais, tá? Tá tudo acabado. Na hora que eu falei aquilo, assim, eu senti um prazer, assim, mas um prazer. Eu repeti então: Betina, eu tô indo embora e eu não volto mais, tá? Tá tudo acabado. Você não vai falar nada? Ela ficou muda, na cama, em silêncio, sem falar nada. Não sei o que deu em mim, eu comecei a gritar, assim, uma sensação de liberdade me fez começar a gritar. Eu disse o quanto eu detestava a sua maneira de ser, o quanto ela me sufocava, o quanto ela me tolhia, o quanto. Como eu podia? Como? Como obedecer uma mulher desocupada e tatuada? Como? Eu perguntava aos berços, como? Responda, fala alguma coisa, ô! Você não tem nada para me falar? Tenho. Ela disse: pode ir embora. Eu achei que ela fosse chorar, pedir explicações, dizer que me amava. Ela não poderia viver sem mim. Não poderia. Então eu me vesti lentamente, na esperança que ela voltasse atrás. Aí, quando eu terminei de colocar os sapatos, eu olhei pra Bettina. Naquele momento eu percebi que ela não ia falar nada, nada. Aquilo fez gerar em mim uma fragilidade. Uma fragilidade assim que há muito tempo eu tentava esconder. Eu tive até vontade de chorar, mas só que eu não chorei. Meu orgulho não deixou. Aí eu virei as costas e fui embora com ódio daquela mulher. Caminhei pelas ruas decidido a tirar a Betina da minha cabeça. Mas eu não consegui. Quando eu voltei ao apartamento, ela estava lá. Do mesmo jeito, estendida na cama. Aí ela disse: por que que você demorou tanto?